vai. Para todos vós, com alegria, com as graças do Eterno Pai, a fazer-vos companhia. Mais uma vez vos saúdo, assistência tão bonita, pedindo a Deus para dar tudo que o ser humano necessita. Encadulhar o raio de luz que ilumina a escuridão, e a graça de Jesus esteja em todo coração. Peço à Mãe de Deus e Mãe Nossa, que a sua lei vou seguindo, que me ilumine para que eu possa agradar quem está ouvindo. De certeza absoluta que ela te ouvirá de novo, como boa mãe escuta as lamentações do seu povo. Eu sempre por ela chamei, dizendo: Mãe, em ti acredito, mas eu às vezes não sei pedir o que necessito. Como eu tens corpo e alma, e no mundo tens vivido, colega, Vasco, tem calma, que ela tem do teu pedido. Saber pedir e receber, quando ela nos percebe, e saber agradecer aquilo que se recebe. Mas o pedir com educação, também peço, tu continuas. Não é a gente dar com uma mão para receber com as duas. Ela é mãe, mas não ensina, e tem poder a Virgem Santa, porque é santa e ilumina a inteligência de quem canta. E que ela ajudar-nos possa, também lhe peço suavemente, para agora iluminar a nossa, para o gosto de toda a
gente. Mas amor é sempre assim. Por isso digo, oh mãe bela, ela não se afasta de mim, eu é que me afasto dela. Essa mãe que nos adora, Vasco, tu vais ver depois. E quem sabe se ela agora está no medo, gente, os dois. Ela é santa, ela é bela, é mãe deita da benção. Se tu não te lembras dela, só nas horas da aflição. Pai Nossos e Ave Marias, não as rezo ora a hora, mas olha que todos os dias as ofereça Nossa Senhora. Sei que tu não a desprezas na hora que estás cantando, mas diz-me, tu quando rezas, em que é que estás pensando? Devotamente vou rezar, como agora e cantando. Vasco, não é para mostrar ao povo que estou rezando. Quando tu estás rezando, se falas nela como aqui, pensas que és, estás enganando, estás-te enganando, não é a ti. As minhas preces têm um fim. Vou-te dizer, companheiro, quando pensei ela, não é só por mim, peço pelo mundo inteiro. O João Luís que tem reza por senhoras e senhor, e eu rezo por ti também, por todos os pecadores. A nossa saudação foi tão linda para este povo adorado. Só que não perguntei ainda, Vasco, como tens passado? Ora canto e ora choro, quente e outro frio, e outras vezes desadoro quando canto ao desafio. Oh Vasco, escuta cá, e a saudação continua. Oh Vasco, o que será que a minha mão disse à tua? A minha apertou e
perceber. Tu como estás, meu irmão? E a minha respondeu: e tu como estás, João? Duas mãos são 10 dedos, só vi quem estava presente. Nelas estão os segredos que o nosso coração sente. Dá prémios e dão castigos a união dos 5 dedos, mas para aqueles que são amigos nunca deve haver segredo. É uma razão sentida que o povo pensa para aí, e o maior segredo da vida é estar ao pé de ti. Eu como sou teu amigo, mas não é só no dizer. Posso sofrer, mas não digo para não te fazer sofrer. Como tu tão bem está pronto, uma vai, a outra vem. Posso sofrer, mas não conto minhas mágoas a ninguém. Os ditos dos mais antigos, para os amigos que se conhecem, para aqueles que são amigos, os segredos desaparecem. Oh Vasco, olho que eu te digo, repara no que eu vou dizer. As que nasceram comigo também comigo vão morrer. Os teus segredos, João, não os pões pela boca fora. São parecidos à oração que fazes a Nossa Senhora. Oh Vasco, maior segredo que para os lábios não se transporte, sabes qual é? É sentir medo da hora da nossa morte. Tu se sentes as agonias, se a alma triste morrer vai, é assim porque não confias na bondade de Deus Pai. São diferentes os pensares meus, e é nos teus não deu um corte. Olha que Deus em ser Deus também senti medo da morte. Mas não teve medo de chorar. Te
nessa altura pedi ao pai para o livrar daquele cálice de amargura. Quando ele meditava, oh Vasco, em cada segundo, porque nas mãos dele é que estava a salvação deste mundo. Pois então, faz-me dizer, agora que ia cantar, se tens medo é de morrer, das contas que vais dar. Como tu a viver venho, respeitos e dias teus, o Vasco, medo não tenho de prestar contas a Deus. Eu sou pecador, sou um réu, e amo Nossa Senhora. Se eu soubesse de ir para o céu, eu queria morrer agora. Oh Vasco, nunca te gabes, sei que não és o assassino. Eu não sei e nem tu sabes qual é o nosso destino. Dizem que é vida não presta, olhamos sempre para o pior, mas eu tenho que deixar esta para ir para outra melhor. E não se vai em corrida, é o que dizer vos me resta. O céu é a outra vida, o inferno está bem nesta. Quando se vive na graça, na nossa vida moderna, a vida terrena passa, mas a outra é que é eterna. Oh Vasco, que mais me consome e me magoa o coração ver crianças a morrer à fome. Diz-me se é o inferno ou não. É uma cena desagradável, como tu estás dizendo, mas cada um é responsável por aquilo que está fazendo. Oh, mente enaltecida, poeta no improviso, antes o inferno nesta vida e no outro paraíso. Não me vais dizer a mim que isso é uma tentação. Há gente que pensa assim,
Não sei é se é certo ou não. Oh Vasco, tu tem cuidado no que dizes neste momento, porque é não ser obrigado a dizer do meu pensamento. Tu se não dizes o que pensas, tu estás de ideias perdidas, é porque tu tens ofensas no pensamento escondidas. Nem a compadre, nem a comadre, nem a senhora, senhora, Vasco, não és nenhum padre para me confessar agora. Falei-a sim porque quis, sem nada estar perguntando, e vocês veem que o João Luís é que se está confessando. A quem está ao meu redor, estás-os vendo, já os vi, e o meu pecado maior é gostar tanto de ti. Se é verdade que eu estou vindo, se é dessa forma gostar, eu a Deus estou pedindo graças para te perdoar. O que é que os humanos são? O que é de nós, humanidade? Foram feitos na perfeição, cada um com sua qualidade. Se eu te pudesse dar o coração, dava-lhe de boa vontade. Oh, gente que nos rodeia, em nome do Deus que perdoa o bem e o mal, se caldeia no coração de cada pessoa, mas o demónio semeia semente mau em terra boa. Se eu irei, tu não irraste, tu és escravo que desflora. Eu respeitei, tu respeitaste, sem nunca olhar para a hora. E que Deus do céu nos afaste do mau caminho para fora. A graça de Deus vai caindo nas almas de toda a gente quando a boca for abrindo, mostrando um sorriso de contente.
a gente só vai saindo da buco que o coração sente. Oh, mente enaltecida, que tenho Vasco a guiar por todos reconhecida, a todos sabe contentar, deste dia mais anos de vida para continuares a cantar. É uma honra que me é dada, uma honra recebida. A mão vai ser outra vez apertada, mas não é o adeus na vida, é quem apertou na entrada também aperta na saída. Sem receios e sem medos, depende da reação. Novamente os 10 dedos fizeram união. No fim das contas, os segredos ficarão no coração. Cada um vai levar os seus, sem os querer contar a ninguém. Mas eu fiquei sabendo os teus, sem os contar a alguém. E agora eu entrego-te os meus, para que os saibas também. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado.